agora meus dentinhos. Adoro escovar meus dentes. Porque eu vou escovar, porque eu vou escovar. Meus dentinhos tão branquinhos vão ficar, porque eu vou escovar assim. Chique, chique, chique. Chique, chique assim. Leva a sujeirinha bem pra longe de mim. Chique, chique, chique. Escova Dentinho, da Cotiplas. Cotiplas, sempre um rostinho feliz.